nome é André Esmeraldo. Eu sou psicóloga, conselheira do Conselho Federal de Psicologia e sou trabalhadora da política de assistência. Queria conversar um pouquinho sobre a importância de nós psicólogos atuarmos como delegados, como profissionais e acompanharmos as conferências, principalmente também falar do eixo que fala da democratização e do controle social. E da importância de nós psicólogos e psicólogas atuarmos com responsabilidade, com compromisso, nos envolvendo. Para isso, a gente precisa se apropriar do que são os conselhos, desse momento de conferência, do que está acontecendo no país e que atinge a política de assistência. Então, a gente tem como orientação dialogar com os fóruns municipais de trabalhadores, com os fóruns estaduais, com o Fórum Nacional de Trabalhadores, do qual eu faço parte, e dizer para a categoria dos profissionais de psicologia o quanto nós precisamos nos articular também com outros profissionais para fazer a defesa não só dos trabalhadores, mas da própria política de assistência, né? De garantir que a política de assistência ela continue como um direito e que ao invés de retrocessos a gente possa ter avanços dentro da política de assistência social. Então, conclamamos até cada um dos psicólogos e psicólogas que atua na política de assistência a se envolver, a acompanhar o processo de conferência e a participar não só da conferência, mas dos seus conselhos municipais. Compartilhe esse vídeo, coloque a hashtag Suas por Direito, Psicologia no Suas. Faça você o seu vídeo, né? Conte pra gente como foi a experiência da conferência municipal na sua cidade, né? O que você espera da conferência estadual, o que você espera da conferência nacional. E se você estiver na conferência estadual, compartilhe a sua experiência.